palavra para, nas funções de segundo secretário, proceder à leitura da ata da reunião anterior, o querido amigo deputado Charles Santos. Bom dia, senhor presidente. Bom dia a todos. Ata da 20ª reunião ordinária da 2ª sessão legislativa, ordinária da 20ª legislatura, em 15 de maio de 2024. Presidência das deputadas Leninha e Macaé Evaristo e do deputado Leleco Pimentel. Às 14 horas e 13 minutos, havendo número regimental, a presidente declara aberta a reunião. A deputada Andréa de Jesus, segunda secretária ad hoc, procede à leitura da ata da reunião anterior, que é aprovada sem restrições. A deputada Ana Paula Siqueira, primeira secretária ad hoc, lê a correspondência constante de ofícios. Isto posto, a presidência passa a receber proposições e a considerar a palavra aos oradores inscritos para o grande expediente, quando lhes são encaminhados os requerimentos 6.806, 6.819 a 6.824, 6.833, 6.834 e 6.920 de 2024. O relatório número 1 de 2024 e comunicações das comissões de meio ambiente e de segurança pública, 2. Proferem discursos deputados Ricardo Campos, Cristiano Silveira, Leleco Pimentel e Caporezo e a deputada Macaé Evaristo. Esgotado o prazo destinado a esta parte, passa-se a segunda parte da reunião em sua primeira fase. Obrigado. Momento em que a presidente informa ao plenário que foram aprovados, nos termos do parágrafo único do artigo 103 do Regimento Interno, os requerimentos números 6.819 a 6.824 de 2024, da ciência das comunicações hoje apresentadas, e defere o requerimento número 6.920 de 2024. A seguir, a presidência verifica de plano a inexistência de quórum para a continuação dos trabalhos e encerra a reunião, convocando as deputadas e os deputados para a extraordinária de amanhã, dia 16, às 10 horas, e para a especial também de amanhã, às 19 horas, nos termos dos editais de convocação, bem como para a ordinária da mesma data, às 14 horas, com a ordem do dia a ser publicada. Levanta-se, a reunião é ata, senhor presidente. Em discussão, a ata. Não havendo a quem sobre ela se manifeste, dou-a por aprovada. Nos termos do edital de convocação, a presidência passa a primeira fase da segunda parte da reunião, com apreciação de pareceres, requerimentos e indicações. Não havendo matéria a ser apreciada na primeira fase, a presidência passa a segunda fase da segunda parte da reunião, com discussão e votação de matéria constante na pauta. A presidência suspende os trabalhos por alguns minutos, para entendimentos. 10 horas e 17. Agora, 10. Agora são 10 horas e 22 minutos. Os trabalhos foram retomados aqui no plenário da Assembleia. Hoje nós temos aqui na pauta 14 projetos para serem analisados e votados. Os deputados, temos aqui presentes 34 parlamentares que registraram a presença no painel e haverá uma chamada, porque muitos estão aqui na antessala aqui do plenário, pertinho, para eles retomarem os assentos e começarem as discussões. Duarte Bechir, presente. Betinho Pinto Coelho, presente. Antônio Carlos Arantes, presente. Avencar da Silveira Júnior. João Vitor Xavier, Adriano Alvarenga, presente, Alê Portela, presente, Ana Paula Siqueira, presente, Andréa de Jesus, Armin Santiago, Arnaldo Silva, Beatriz Cerqueira, Bela Gonçalves, Betão, Binda Ambulância, Bosco, Bruno Engler, Caporezo, Carlos Henrique, Cássio Soares, presente, Sevinho Citrocel, Charles Santos, presente, Chiara Biondini, Coronel Henrique,
Coronel Sandro Cristiano Silveira. Cristiano Silveira. Delegada Sheila Cristiano Xavier. Presente. Dorgal Andrada, presente. Douglas Melo, Dr. Jean Freire, Dr. Paulo, Dr. Wilson Batista, Dr. Maurício, Eduardo Azevedo, presente. Evismar Prado, Enes Cândido, Fábio Avelar, Gil Pereira, Grego da Fundação, presente. Gustavo Santana, presente. Ione Pinheiro, presente. João Júnior, João Magalhães, presente. Leandro Genário, Veleco Pimentel, presente. Leonil de Bolsa, Lohana. Lucas Vasmar. Lude Falcão, Luizinho, Macaé Evaristo. Maria Clara Marra, Mário Henrique Caixa, Marli Ribeiro, Marquinho Lemos presente, Mauro Tramonte presente, Nayara Rocha, Neivando Pimenta, Noraldino Júnior, Oscar Teixeira, professor Cleiton, professor Wendel Mesquita, Rafael Martins presente. Raul Belém presente, Ricardo Campos, Roberto Andrade presente, Rodrigo Lopes, Sargento Rodrigues presente, Tiago Cota presente, Tito Torres, Ulisses Gomes, Vitório Júnior, Zé Guilherme presente, Zé Laviola. Segunda chamada. Alencar da Silveira Júnior, João Vitor Xavier, Andréia de Jesus, Armin Santiago, Arnaldo Silva, Beatriz Cerqueira, Bela Gonçalves presente, Betão, Bina Ambulância, Bosco, Bruno Engler, Caporezo, Carlos Henrique, Celinho Citrocel, Chiara Biondini, Coronel Henrique, Coronel Sandro presente, Caporezo presente. Cristiano Silveira. Cristiano Silveira presente. Delegada Sheila, Douglas Melo presente. Dr. Jean Freire. Beatriz presente. Dr. Jean, Dr. Paulo. Evismar Prado, Enes Cândido, Fábio Avelar, João Júnior, Leonídio Bolsas, Lohana presente, Lucas Vasmar chegou. Lude Falcão, Luizinho, Maria Clara Marra presente, Mário Henrique Caixa, Marli Ribeiro, Nayara Rocha presente, Neivando Pimenta, Noraldino Júnior, Oscar Teixeira, professor Cleiton, Ricardo Campos presente, Sargento Rodrigues Lopes, Tito Torres presente, Zé Laviola. Enes Cândido. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41. Oi? Senhor presidente, temos 41 deputados e deputadas presentes. 41. Obrigado, deputado Arantes. Portanto, acoro para iniciarmos a votação dos projetos constantes na pauta.
Vem à mesa, requerimento do deputado doutor Jean Freire Leleco, solicitando a inversão da pauta, de modo que o projeto de lei número 754 de 2015 seja apreciado em último lugar dentre as matérias em fase de discussão. Em votação, requerimento, os deputados e deputadas que o aprovam permaneçam como se encontram. Está aprovado o requerimento. Pode iniciar então, né? Portanto, vamos dar início à votação em primeiro turno do projeto de lei 416 de 2023 da deputada Alê Portela, que dispõe sobre as diretrizes para a implantação de cidades inteligentes, Smart Cities, no âmbito do Estado e das outras providências. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto. A Comissão de Assuntos Municipais opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresentou. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Assuntos Municipais. Emendado em plenário, voltou o projeto à Comissão de Assuntos Municipais, que opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 2 que apresenta. Portanto, vamos dar início à votação do substitutivo número 2, salvo emendas do projeto da deputada Alê Portela. Em votação. Presidência pede atenção aos deputados e deputadas, pois já estamos em processo de votação. Em primeiro turno, essa proposta da deputada Alê Portela cria a política estadual de apoio e incentivo a cidades inteligentes. E a ideia é trabalhar nos municípios conceitos ligados à responsabilidade ambiental e ao desenvolvimento social. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Essa política estadual de apoio e incentivo às cidades inteligentes tem como atividades a serem executadas a criação de programas de capacitação e apoio do Estado para a implementação de órgãos voltados para essas cidades sustentáveis, inclusive com repasses financeiros e prestação de auxílio técnico aos municípios. Votaram sim. 42 senhoras e senhores deputados, não houve voto não ou em branco, portanto está aprovado. Votação em primeiro turno do projeto de lei número 1991 de 24, do deputado Gustavo Santana, que dispõe sobre o programa de prevenção e combate à dengue, institui o método que menciona como diretriz complementar de controle biológico de combate ao mosquito Aedes aegypti, transmissor da dengue de outras doenças no âmbito do Estado. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. As Comissões de Saúde e de Fiscalização Financeira opinam pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. Portanto, vamos dar início à votação do substitutivo número 1. Presidente. Em votação. Registrar meu voto sim no projeto anterior. Em primeiro turno, esse projeto do deputado Gustavo Santana prevê que o Estado vai incentivar a realização de parcerias públicas e privadas para justamente implementar este método Wolbachia de controle biológico e combate ao mosquito da dengue. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Esse método Wolbachia de controle biológico, ele impede que o vírus da dengue, zikungunya, chikungunya e zika e também febre amarela se desenvolvam dentro do mosquito. O projeto prevê também que cabe ao executivo agora o monitoramento desse método e também esclarecer a população sobre ele. Votaram sim 41 senhoras e senhores deputados, não houve voto não ou em branco, portanto está aprovado o substitutivo número 1. Discussão, registro o voto sim do deputado Roberto Andrade. Discussão em turno único do projeto de lei número 555 de 2023, da deputada Macaé Evaristo, que institui o Dia Estadual da Dança Afro. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta a Comissão de Cultura. Opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão o projeto, não há outros oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Portanto, vamos dar início à votação do substitutivo número 1 no projeto da deputada Macaé. Em votação.
De acordo com a deputada, né, ela usou inclusive a fala de um pesquisador sobre a dança afro. Essa dança surge, né, no Brasil, no período colonial, trazida por africanos retirados do seu país para realizarem o trabalho escravocrata aqui no solo brasileiro e merece todo o reconhecimento. Presidência, vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Esse estilo de dança afro foi registrado em religiões africanas e se fortaleceu muito no século XIX. É o candomblé e outras danças dos caboclos prevêm também dessas religiões africanas. É um resgate da tradição africana que a deputada prevê com esse projeto. Votaram sim 38 senhoras e senhores deputados, não houve voto não em branco, mas a presença deste presidente. Está aprovado o projeto. Discussão em segundo turno do projeto de lei número 1282/23, o deputado Lucas Lasmar, que autoriza a FEMIG a doar ao Estado o imóvel que especifica. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão, o projeto. Não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Portanto, para encaminhar, deputado Lucas. Bom dia a todos. Gostaria de fazer um encaminhamento, agradecer ao presidente pela oportunidade. Nós estamos aqui presentes com o professor, o diretor Dionísio, da Escola Estadual Mário Campos e Silva, professor Paíca, a prefeita de Oliveira, Cristina Lasmar, secretários, obrigado pela presença. É um momento muito importante para nós, na área educacional de Oliveira, aprovarmos o projeto que transfere o patrimônio da FEMIG para a Secretaria de Estado de Educação, para que possamos realmente iniciar a reforma da tão sonhada obra, para voltarmos a ter o sexto ano na Escola Estadual Mário Campos e Silva. Nós não podemos permitir que essa escola feche, e nós já tivemos uma vitória, que é o não fechamento. A segunda vitória vai acontecer hoje, onde nós vamos já autorizar a transferência, e o projeto de obra para a reforma dessa escola já está na Superintendência Regional de Educação, já foi remetido à Secretaria de Estado de Educação, onde eu quero agradecer ao secretário Igor, secretário de Estado de Educação, por permitir essa transferência e também receber o projeto que a Prefeitura elaborou, que vai realizar o sonho educacional da cidade de Oliveira, do Alto São Sebastião e bairros adjacentes, para que a gente possa fortalecer essa escola. E o nosso próximo sonho é arrumar o recurso para a reforma, e vou trabalhar incansavelmente para conseguir isso. O valor é de R$ 1,5 milhão. E a quarta promessa nossa é, se Deus quiser, junto à Secretaria de Estado de Educação, transformar a escola em realmente ensino médio, que isso seja reconhecido pelo Estado. Então, eu deixo aqui registrado esse sonho que se realiza hoje. E ontem tivemos um projeto importante, prefeita. Nós aprovamos o projeto, vai trazer uma economia de R$ 86 milhões na compra de seringas para a Secretaria de Estado de Saúde. Esse foi o nosso segundo projeto. Esse terceiro vai vir para a parte educacional. Então, eu fico muito feliz de que o nosso mandato está fazendo a diferença para os mineiros e, principalmente, também para a cidade de Oliveira, onde eu amo. Obrigado pela presença e peço o voto, sim, de todos os deputados. Obrigado, deputado Lucas Lasmar. Portanto, vamos dar início à votação deste projeto. Em votação. Como apresentado aí pelo autor do projeto, deputado Lucas Lasmar, a ideia é que a FEMIG, né, a Fundação Hospitalar do Estado de Minas Gerais, doe uma área de 15.590 metros quadrados para que este imóvel seja transformado em uma escola. Professores e diretores da escola estão aqui acompanhando nas galerias a votação deste projeto, que aí vai abrigar a Escola Estadual Mário Campos e Silva, na cidade de Oliveira. Votaram sim 42 senhoras e senhores deputados, um voto não ou em branco, portanto está aprovado o projeto. Eu voto sim, presidente. Registro o voto sim, deputado Douglas Mello. Registro meu voto sim, presidente. Registro o voto sim, deputado Caixa.
Discussão em segundo Registro turno. Registro voto sim, senhor presidente. Perdão, senhor presidente. Registro voto sim, Obrigado. Deputado Charles Santos. Discussão em segundo turno do projeto de lei número 2.142, de 24, do Procurador-Geral de Justiça, que fixa o percentual relativo ao ano de 23 para a revisão anual dos vencimentos e proventos dos servidores do Ministério Público do Estado. A Comissão de Fiscalização Financeira opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno em discussão o projeto. Não há oradores inscritos, encerra essa discussão. Portanto, vamos dar início à votação deste projeto em votação. Bom, de acordo com o projeto, o reajuste aí será de 4,18% para os servidores do Ministério Público, contando a partir de maio de 2023. Portanto, haverá um retroativo aí para os servidores. Presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Esse projeto que fixa o percentual de reajuste para os servidores do Ministério Público passou por três comissões, a de Constituição e Justiça, Fiscalização Financeira, Administração Pública, e é de lei que todo o reajuste dos servidores passe aqui pela Assembleia, que é o que está acontecendo nesse momento com a votação do reajuste. O governador Zema tem que sancionar também. Votaram sim, 43 senhoras e senhores deputados, não voto não ou em branco, portanto está aprovado Meu voto o projeto. Sim, registro o voto sim do deputado Douglas Mello. Discussão em segundo turno do projeto de lei número 2240, 2024, da Defensoria Pública, que dispõe sobre a revisão anual dos vencimentos e proventos dos servidores da Defensoria Pública do Estado referente aos períodos que menciona. A Comissão de Fiscalização Financeira opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno em discussão o projeto. Não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Portanto, vamos dar início à votação deste projeto em votação. Mais um projeto aí de revisão anual, né, dos vencimentos, agora para a Defensoria Pública, o índice de acordo com o projeto de 4,5%. E aí vai ser relativo ao período de fevereiro do ano passado até janeiro deste ano. Presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Essa revisão anual dos vencimentos dos servidores da Defensoria Pública aplica-se aos servidores ativos, inativos e também aos pensionistas. Registro o voto sim do deputado Gustavo Santana no projeto anterior. Votaram sim 43 senhoras e senhores deputados, não houve voto não ou em branco, portanto está aprovado. Registro o voto sim da deputada Macaé e do deputado Leleco Pimentel. Discussão em segundo turno, projeto de lei número 2267, de 2024, do Tribunal de Contas, que dispõe sobre a revisão anual dos vencimentos, das funções gratificadas e dos proventos dos servidores do Tribunal de Contas do Estado de Minas no exercício financeiro de 24. A Comissão de Fiscalização Financeira opina pela aprovação do projeto. Em discussão, projeto. Não há oradores inscritos, encerra-se a discussão, portanto, vamos dar início à votação deste projeto. Em votação. De acordo com o projeto, o índice de reajuste para os servidores do Tribunal de Contas é de 4,62% e passa a contar de janeiro deste ano. Presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Esse projeto está sendo votado em segundo turno e dá 4,62% de reajuste aos servidores do Tribunal de Contas. Depois do projeto ter passado por várias comissões aqui na Assembleia, agora chega em plenário em segundo turno e depois vai a sanção do governador. Votaram sim, 44 senhoras e senhores deputados. Presidente, registre meu voto sim, por registro favor. Registro o voto sim, deputado Zé Guilherme. Não houve voto não ou em branco. Portanto, está aprovado o projeto. Discussão em segundo turno do projeto de lei número 2.331, de 24, da mesa da Assembleia, que dispõe sobre a revisão geral dos vencimentos e proventos dos servidores da Assembleia. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do projeto em discussão. Projeto. Não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Portanto, vamos dar início à votação deste projeto. Em votação.
para os servidores do Poder Legislativo, o índice é de 2,11% de abril do ano passado e de 3,93% para a data deste ano. Presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. O projeto de revisão dos vencimentos e proventos dos servidores do Legislativo está entre os 5 projetos hoje analisados aqui no plenário e que revisam os salários dos servidores para várias categorias, né? Aplica-se também aos servidores nativos e pensionistas que fazem jus a essa paridade. Presidente, registra meu voto sim, por gentileza. Registro o voto sim, deputado Raul, deputado Lucas Lasmar. Portanto, votaram 46, senhoras e senhores deputados. Não voto não ou em branco. Está aprovado o projeto. Discussão em segundo turno, projeto de lei número 2.338 de 2024, do Tribunal de Justiça, que fixa o percentual da revisão anual dos vencimentos e proventos dos servidores do Poder Judiciário do Estado, relativa ao ano 2023. A Comissão de Fiscalização Financeira opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão o projeto. Não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Portanto, vamos dar início à votação deste projeto. Em votação. Para os servidores do Tribunal de Justiça, o índice previsto é de 4,18%, com início retroativo aí a maio de 2023. Presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. A revisão dos vencimentos dos servidores, como determina a lei, está sendo votada aqui pela Assembleia Legislativa, pelos deputados, agora em segundo turno. Ontem, esses projetos passaram em primeiro turno, depois de serem analisados aí pelas comissões temáticas de Constituição Financeira, Fiscalização Financeira e Administração Pública. Votaram sim 45, senhoras e senhores deputados, não voto não em branco, portanto está aprovado o projeto. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 2.742 de 21 da deputada Leninha, que reconhece como de relevante interesse cultural do Estado as festas de agosto no município de Montes Claros. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substituto número 1 que apresenta a Comissão de Cultura, opina pela aprovação do projeto na forma do substituto número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra essa discussão, portanto vamos dar início à votação do substitutivo número 1, em votação. De acordo com a deputada Leninha, essas festas lá em Montes Claros, elas acontecem desde 1838 e são festas aí em homenagem a Nossa Senhora do Rosário, São Benedito e do Divino Espírito Santo e acontecem ininterruptamente há 181 anos. Presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Esse reconhecimento de que trata essa lei da deputada, ela tem como objetivo valorizar as expressões e bens e manifestações culturais de diferentes grupos formadores da sociedade mineira. Votaram sim, 43 senhoras e senhores deputados, não voto não ou em branco, portanto está aprovado o substitutivo número 1. Discussão em primeiro turno, registro o voto sim do deputado Caporeso. Discussão em primeiro turno, projeto de lei número 3.232 de 2021, da deputada Ione Pinheiro, que reconhece como de relevante interesse cultural do Estado a Corporação Musical Padre Trigueiro, no município de Bonfim, da Outras Providências. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Cultura opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 2 que apresenta. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos. Em certa discussão, a presidência solicita à mesa que inicie o painel, pois estamos com problema no painel, ainda em fase de votação encerrada do projeto anterior. Portanto, vamos dar início à votação do substitutivo número 2. Em votação. De acordo com a deputada Ione Pinheiro, a Corporação Musical Padre Trigueiro foi fundada em 20 de outubro de 1878 por um padre, pelo padre Antônio José da Silva Trigueiro, lá em Bonfim. É a segunda banda mais antiga de Minas Gerais, 143 anos. Presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação.
Essa banda, conhecida como Banda de Música, que tem 143 anos, sempre foi composta por integrantes voluntários, residentes do município e também formadores da própria instituição. Votaram sim 42 senhoras e senhores deputados, o voto não em branco, portanto está aprovado o substitutivo número 2, que a aprovação deste substitutivo ficam prejudicados o substitutivo número 1 e o projeto original. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 368 de 23, o deputado Cássio Soares, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de São Roque de Minas o imóvel que especifica. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1, que apresenta. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão, o projeto. Não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Portanto, vamos dar início à votação do substitutivo número 1. Em votação. Este projeto autoriza o governo a doar lá para São Roque de Minas um imóvel com uma área de 360 metros quadrados para que funcione lá um posto de saúde da família. Presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Votaram sim 43 senhoras e senhores deputados, o voto não em branco. Registro voto sim, deputado Duarte Bechir. Portanto, está aprovado o substitutivo número 1. Discussão em primeiro turno do projeto de lei 1990 de 2024 da Defensoria Pública, que dispõe sobre a fixação dos subsídios dos membros da Defensoria Pública do Estado. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Fiscalização Financeira opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Administração Pública. Em discussão, o projeto. Na hora dos inscritos, encerra essa discussão. Portanto, vamos para encaminhar com a palavra o deputado Sargento Rodrigues. Senhor presidente, senhores deputados, senhoras deputadas, serei muito breve no nosso encaminhamento. Quero deixar claro aqui, a Defensoria Pública está nos acompanhando, nós tínhamos feito duas emendas, e para que o projeto não retorne à comissão de mérito, nós retiramos as emendas, porque a Defensoria Pública teve um pouquinho de bom senso e acatou as sugestões que, inclusive, futuramente não deixará de ser questionada juridicamente pela proposta inicial que eles aqui trouxeram. Eles queriam fazer reajuste dos seus membros através de resolução. Não poderia. Eu tive que, inclusive, acionar os colegas deputados da Comissão de Administração Pública, que depois de esclarecimento, a deputada Nayara, o deputado João Magalhães, a deputada Beatriz, o deputado Roberto Andrade, depois que fizemos esse esclarecimento, todos entenderam que a gente tinha, nos assistia a razão, principalmente do ponto de vista jurídico. A matéria foi sanada. Mas eu quero aqui, presidente, já que estou tirando as emendas, para que o projeto da Defensoria possa continuar, eu vim aqui apenas para fazer uma lembrança aos meus colegas deputados e deputadas. Senhor presidente, nós tivemos 50 deputados e deputadas que votaram a favor do reajuste do projeto de lei de resolução da mesa da Assembleia 415. 50 deputados votaram sim ao reajuste do governador, dos seus secretários e dos seus adjuntos. 50 deputados votaram sim. Agora, senhores deputados, senhoras deputadas, o governador mandou a esta casa um projeto de lei para dar aos servidores do Poder Executivo migalhas, deputado Carlos Henrique, líder da maioria.
Migalhas, deputado João Magalhães, líder do governo. Migalhas, deputado Cássio Soares, líder do bloco do governo nessa casa. Não é possível que o conjunto de deputados e deputadas não tenham a sensibilidade de entender que 3,62, deputado Carlos Henrique, não cobre sequer, sequer, deputado Eduardo Azevedo, a inflação do litro do combustível de gasolina de janeiro a maio deste ano, que foi mais de 12%. Do etanol, foi mais de 23%. Imagine como que os servidores ficarão sem poder repor a inflação sequer dos últimos 2 anos. É um absurdo. Então, aqueles que votaram a favor de um reajuste de 300%, e eu quero aqui deixar claro, o período alegado pelo governo de inflação, que era, deputado professor Cleiton, de 2007 a 2022, a inflação do período, Lohana, era de 147%. Mas o projeto do governador, deputado Caixa, era de 298%. Houve um reajuste, houve um aumento real acima da inflação de 151%. E aí eu pergunto aos senhores e às senhoras, nós vamos votar? O que que o governador fez, deputado Caixa? Deputado Charles Santos, deputado Ione Pinheiro. Sabe o que o governador fez com a Assembleia? Ele não é bobo nada, né? De bobo ele não tem nada. É muito esperto. Até para mais. Olha, eu vou para Nova York, vou lá resolver problemas do Estado, depois termino os compromissos oficiais, vou lá para Times Square, vou lá fazer as minhas comprinhas dos meus ternos caros, porque ele é um homem, né, de muita posse. Enquanto isso, eu jogo o abacaxi na mão dos deputados e deputadas, falando assim, agora vocês votam a migalha de 3%. Mas chamar a base dele e falar assim, vota para mim 300%, foi todo jeitoso, né? Eu vou para Nova York e agora vocês ficam isso aqui. E eu disse ao deputado Thiago Cota, olha aí, deputado Thiago Cota, relator na CCJ, o governador deixou esse abacaxi, essa bola de meteoro na sua mão, pegando fogo, e falou assim, dá um parecer favorável, porque aqui hoje, deputado professor Cleiton, deputado líder do nosso bloco, deputado Gustavo Santana, tem muitos colegas deputados e deputadas da base de governo constrangidos, Caixa. Estão constrangidos, porque fala assim, o governador pede para eu votar, deputado Betinho, 300% por seu salário. Não, mas o governador precisava, porque ele ganhava mal. Beleza, votou, aprovou. Mas e os servidores públicos? E os servidores? Então, eu quero aqui agora dizer o seguinte, senhores deputados, nós aqui aprovamos 2 requerimentos e eu já alertei o nosso presidente que o poder dessa casa tem que ser respeitado, o poder legislativo, pedindo informações, deputado Betinho, de qual foi o IPCA de 22 e 23, que eles já descumpriram a lei de não informar, e agora requerimento. Passaram-se 30 dias, eles não responderam. Qual foi a inflação de 22 e 23? Requerimento e ofício encaminhado dia 10 de abril. 10 de maio venceu o prazo. Não responderam. Sequer responderam. Agora, na semana que vem, nós convocamos uma manifestação aqui na porta da Assembleia para os servidores da segurança pública vir aqui fazer um apelo aos deputados. Sabe qual é o apelo que eles estão pedindo? Senhores deputados, senhoras deputadas, senhor líder de governo, senhor líder do bloco, senhor líder da maioria, nos ajude. Ah, mas aí vai vir a Luísa Barreto, né? Porque o governador repete o que ela fala, igual um robozinho, porque não entende nada de administração pública, zero, não entende nada. Ah, mas a lei de responsabilidade fiscal não permite. Mentira, deputado Elismar Prado. O artigo 22 da lei de responsabilidade fiscal
em seu parágrafo primeiro, em seu inciso primeiro, diz o seguinte: ressalvada a revisão prevista no inciso 10 do artigo 37. O que é isso? A revisão geral anual de 22 e de 23, a inflação, o IPCA. Ah, não, mas nós estamos sob o regime. Também, Elismar Prado, não proíbe. Está no artigo 8º da Lei Complementar 159, que disciplina o regime de recuperação fiscal, ressalvado o disposto no inciso 10 do caput do artigo 37, a mesma redação. Por quê? Porque o constituinte originário diz o seguinte: olha, a inflação do servidor tem que ser dada em qualquer circunstância. Então, qualquer entrevista de Luísa Barreto, de secretário de Fazenda, de Matheus Simões, ou governador, dizendo para a imprensa que não pode, é mentira deslavada. Mas eu quero agora renovar o apelo, deputado Ione, deputada Alê Portela, nos ajude a sensibilizar o governo, porque a inflação de 22 e 23, uma sobre a outra, é 10,67. É o mínimo do mínimo, deputado João Magalhães. É o mínimo. A segurança pública tem uma perda de 7 anos de 41%. Mas nesse cenário, com esse governador, que não cumpre a palavra, aliás, espera aí, não, eu acho que ele cumpre sim, espera aí, não. Eu estava me esquecendo aqui, viu, presidente, eu não posso esquecer, não, eu acho que ele cumpre a palavra. Senhores deputados, especialmente os deputados da base de governo, da base, dá uma olhadinha nesse vídeo do governador para ver se o que eu estou pedindo aqui, deputado, relator, deputado Thiago Cota, sei que o que estou pedindo aqui é algo que o governador não assumiu o compromisso. Vejamos aqui, então. Eu vou pedir ao operador do som que mantenha o volume mais alto apenas nesse momento. O senhor falou sobre o reajuste aos servidores anualmente. Essa é a projeção e também continuar pagando em dia o salário dos servidores? Exatamente. A nossa projeção é que todo ano todos os servidores tenham uma recomposição salarial. Eu sou da opinião que é uma injustiça, algo inadmissível, que alguém que trabalhe num país que tem inflação muitas vezes de 3, de 5, de 8, de 10%, como foi há pouco tempo, ficar sem recomposição anual. É dessa maneira no setor privado, é dessa maneira no judiciário, no legislativo, e por que que no executivo vai ser diferente? Vai ficar acumulando 5 anos, 8 anos para ter depois um reajuste. Então, o ideal, e é o que nós queremos, é todo ano um reajuste para todo o funcionalismo de Minas Gerais, inclusive os aposentados e aqueles da reserva. Bom, eu não disse nada que o próprio governador não assumiu o compromisso. Essa foi apenas mais uma de suas entrevistas. Essa foi na Rede Globo de televisão. Mas ele também esteve dentro da Associação dos Oficiais, deputado Tito Torres, no meio dos oficiais, dizendo: não, pode ficar tranquilo, eu assumo o compromisso de fazer a inflação. Então, hoje eu vim fazer um pedido, hoje eu vim fazer um apelo, deputado Caixa, nos ajude a cobrar do governador aquilo que ele prometeu. Nos ajude a sensibilizar o governador e não deixe ele falar que lei de responsabilidade fiscal ou regime o impede, porque nós estamos aqui falando da inflação de 22 e 23. Não é possível que o litro de gasolina aumente em 4 meses. 4 meses que o litro de gasolina aumente em mais de 12% em 4 meses. O etanol, mais de 23%. E nós temos, pode concluir, por favor, deputado Rodrigues. Já concluo, presidente. E nós já temos, presidente, o segundo imposto de circulação de mercadoria, ICMS, mais caro do país. E aí, deputado Carlos Henrique, nos ajude a cobrar do governo. Então, eu quero fazer esse apelo aos colegas deputados e deputadas: nos ajude, não deixe o governador cometer mais essa atrocidade com os servidores de Minas Gerais. E tranquilizar aqui os servidores, tanto eu como o bloco de oposição, a gente vem obstruindo
Por quê? Não daria para votar agora não, Erismar. Ele queria que votasse todos juntos aqui, enquanto ele em Nova York. Não! Ele está aqui segunda-feira, tem que votar com ele aqui, para que ele ouça, para que ele saiba que os deputados estão agora aqui, ó, com essa batata quente na mão, e falar assim, eu votei, não no meu caso, mas o deputado da base que votou, eu votei 300% para você, governador, e agora você quer que eu aprove 3% para o servidor? Então, para os servidores que estão nos acompanhando, civis e militares, fiquem tranquilos. Primeiro, os 3,62 já está acertado. Ele é retroativo a 1º de janeiro. Segundo, a nossa estratégia é esperar o governador chegar, pressionar o governo, sensibilizar os deputados para que ele realmente venha cumprir sua palavra e tenha dó do servidor. Tenha respeito pelo servidor para que ele não faça mais uma maldade com aqueles que levam as políticas públicas até a ponta da linha. Então, obrigado, presidente, eu agradeço Rodrigues. A Vossa Excelência, porque eu havia pedido inicialmente a discussão e, para colaborar com os trabalhos, a gente fez apenas um encaminhamento. Mas nós estamos aqui para fazer um apelo, um pedido aos colegas deputados. Obrigado, deputado Rodrigues. Vamos dar início, nesse momento, peço atenção às deputadas e deputados para que retornem ao plenário, pois iniciaremos, neste momento, a votação do projeto de lei número 1990, de 2024, da Defensoria Pública. Portanto, em votação, o substitutivo número 1, em votação. Este projeto da Defensoria Pública, ele autoriza a própria Defensoria estabelecer os valores dos subsídios dos defensores. Só que esses valores pagos, eles não podem exceder o dos desembargadores do Tribunal de Justiça. Presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Esses reajustes dos membros da Defensoria ficam condicionados às dotações orçamentárias do órgão da própria Defensoria e aos limites impostos pela Lei de Responsabilidade Fiscal. Presidente, meu voto, por favor. Registro o voto sim do deputado Grego. Com a presença do deputado Sargento Rodrigues e deste presidente, está aprovado o substitutivo número 1. Discussão em segundo turno do projeto de lei número 754/2015. Vou registrar meu voto, sim, o deputado Antônio Carlos Arantes, que dispõe sobre a outorga coletiva do direito de uso de recursos hídricos e da outras providências. A Comissão de Minas e Energia opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno. A Comissão de Agropecuária opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta ao vencido em primeiro turno. Vem à mesa requerimento do deputado Antônio Carlos Arantes solicitando o adiamento da discussão do projeto nas reuniões do dia de hoje. Em votação o requerimento, as deputadas e deputados que aprovam, pelo menos como se encontram, está aprovado. Esgotada a matéria destinada à segunda fase, a presidência passa à terceira fase da ordem do dia, com a discussão e votação de pareceres de redação final. Questão de ordem, presidente. Presidência agradece mais uma vez a presença nessa manhã de hoje de todas as deputadas e deputados e pede, solicita para que aguardem, para que possamos votar as redações finais. Vou dar a questão de ordem para o Caixa após apenas a votação das redações finais. Portanto, votação de redação final. Projeto de resolução número 1523 à mesa. Em discussão, parecer. Na hora dos esquisitos, encerra essa discussão. Em votação, as deputadas e deputados que aprovam, como se encontra, está aprovado. Redação final do projeto de resolução 3924 à mesa. Em discussão, parecer. Na hora dos esquisitos, encerra essa discussão. Em votação, as deputadas e deputados que aprovam, como se encontra, está aprovado. Projeto de lei número 1060 de 2015, deputado Sargento Rodrigues. Em discussão, na hora dos esquisitos, encerra essa discussão.
Em votação, os deputados e deputadas que aprovam, mesmo como se consta, está aprovado. Redação final do projeto de lei número 4.224-17, deputado Nozinho. Em discussão, o projeto, não há oradores inscritos. Encerra essa discussão. Em votação, as deputadas e deputados que aprovam, mesmo como se encontra, está aprovado. Projeto de lei 5.052-18, deputado doutor Jean Freire. Em discussão, o parecer, não há oradores inscritos. Encerra essa discussão. Em votação, os deputados e deputadas que aprovam, mesmo como se encontra, está aprovado. Projeto de lei número 5.293-2018, deputado doutor Jean Freire. Em discussão, não há oradores inscritos. Encerra essa discussão. Em votação, as deputadas e deputados que aprovam, mesmo como se encontra, está aprovado. Projeto 1462, em discussão, o projeto, o parecer, não há oradores inscritos, encerra essa discussão, em votação, as deputadas e deputados aprovam, mesmo como se encontra, está aprovado. Projeto 2218, em discussão, o parecer, não há oradores inscritos, encerra essa discussão, em votação, as deputadas e deputados aprovam, mesmo como se encontra, está aprovado. Redação do projeto de lei 3.194, em discussão, o parecer, não há oradores inscritos, encerra essa discussão, em votação, as deputadas e deputados, pelo menos como se encontra, está aprovado. Redação do projeto 3.244-21, em discussão, parecer, não há oradores inscritos, encerra essa discussão, em votação, os deputados e deputadas que aprovam, mesmo como se encontra, está aprovado. Projeto 3.438, em discussão, parecer, não há oradores inscritos, encerra essa discussão, em votação, os deputados e deputadas que aprovam, mesmo como se encontra, está aprovado. Projeto 3.684, em discussão, não há oradores inscritos, encerra essa discussão, em votação, deputados e deputadas que aprovam, mesmo como se encontra, está aprovado. Projeto 3.892 de 2022, em discussão, os deputados e deputadas que aprovam, mesmo como se encontra, está aprovado. Projeto 3.952, em discussão, não há oradores inscritos, em votação, os deputados e deputadas que aprovam, mesmo como se encontra, está aprovado. Projeto 95 de 23, em discussão, não há oradores inscritos, portanto, em votação, está aprovado esse projeto. Projeto 2.242, em discussão, não há oradores inscritos, portanto, em votação, está aprovado esse projeto. Projeto 754, em discussão, não há oradores inscritos, encerra essa discussão, em votação, está aprovado o projeto. Discussão, votação do projeto 840, em discussão, não há oradores inscritos, encerra essa discussão, em votação, está aprovado. Discussão de parecer... Projeto de lei 875, em discussão, na hora 2 e 5, encerra essa discussão, em votação, está aprovado. Projeto de lei 991, em discussão, na hora 2 inscritos, encerra essa discussão, em votação, está aprovado. Projeto 1228, em discussão, na hora 2 inscritos, encerra essa discussão, em votação, está aprovado. Projeto 1298, em discussão, na hora 2 inscritos, encerra essa discussão, em votação, está aprovado. Projeto 1316, em discussão, na hora 2 inscritos, encerra essa discussão, em votação, portanto, está aprovado. Projeto 1371, em discussão, o parecer, não há oradores inscritos, encerra essa discussão, em votação, o parecer, está aprovado este parecer. E, por último, não, ainda tem um pouquinho mais, projeto de lei 1896, em discussão, o parecer, não há oradores inscritos, encerra essa discussão, em votação, o parecer. As deputadas e deputados que aprovam, mesmo como se encontra, está aprovado. Projeto de lei número 2.142, em discussão, parecer, na hora dos inscritos, encerra essa discussão, portanto, em votação, está aprovado. 2.240, em discussão, parecer, não há oradores inscritos, encerra essa discussão, portanto, em votação, está aprovado o projeto. Projeto de lei número 2.267, em discussão, parecer, não há oradores inscritos, encerra essa discussão, em votação, está aprovado o projeto. Projeto de lei número 2.331, em discussão, não há oradores inscritos, encerra essa discussão, em votação, as deputadas e deputados que aprovam, mesmo como se encontra, está aprovado. E projeto de lei número 2.338, em discussão, o projeto, não há oradores inscritos, encerra essa discussão, em votação, os deputados e deputadas que aprovam, mesmo como se encontra, está aprovado. Questão de ordem neste momento. Deputado Cache, mais uma vez agradeço a boa vontade e amizade, o trabalho de todas as deputadas nesta manhã de hoje. Questão de ordem, deputado Cache. Presidente, eu gostaria de fazer o registro aqui do falecimento de três jornalistas esportivos nacionalmente conhecidos nas últimas 24 horas. Morreu agora pela manhã o narrador Silvio Luiz, né, muito conhecido aí, de todo o público esportivo, e havia falecido já
o Antero Greco, né, que também comentarista esportivo da ESPN Brasil, com Paulo Soares, tiveram uma repercussão nacional muito grande nos seus programas. E ontem já havia falecido no Rio de Janeiro o Washington Rodrigues, o Apolinho. Durante muitos anos foi comentarista da Rádio Globo, estava agora na Super Rádio Tupi do Rio de Janeiro e também faleceu, né? Minas Gerais, que é um berço aí do rádio esportivo, do jornalismo esportivo nacional, como Oswaldo Faria, Viribaldo Alves e tantos outros. Eu gostaria de pedir um minuto de silêncio em homenagem aos familiares e amigos desses três renomados jornalistas esportivos. É regimental, um minuto de silêncio neste momento, por solicitação do deputado Caixa. Obrigado, deputado Caixa. Para declaração de voto, o deputado Leleco Pimentel. Deputada Bela, para declaração de voto, está ausente. Portanto, a presidência encerra a reunião e convoca as deputadas e deputados para a reunião ordinária de logo mais às 14 horas, corre do dia já publicado, e para a reunião especial, também de hoje, às 19 horas, destinada a homenagear a Companhia de Desenvolvimento dos Vales do São Francisco e do Parnaíba, Codevas, pelos 50 anos de sua fundação. Levanta-se a reunião. Um bom dia a todos e todas. Você acompanhou.